Campanha? Tá todo mundo ok? Tá, vamos. Vamos lá, dá um de chutez aí, vamos embora. Atacar Norte ou Oeste? Norte ou Oeste? Vai pra Sul e Leste. Onde tá aí? Ó, já prestei atenção. Se o verde se juntar, ele vai morrer também, viu? Tá. O verde não pode se juntar, não. É só um verde? Acabei de ver. Não, todo mundo vai pro boss, mas fica um próximo sem se unir. O verde não pode tocar em nenhuma luz, entendeu? O verde não pode tocar em nenhuma luz. Acabei de ver isso. O verde, na verdade, eu tô dando morrendo as coisas. Ele não pode tocar nem em outro verde, é isso? Isso. Não, o verde não pode tocar em luz nenhuma. Se ele tocar em alguma luz, morre. Lata qualquer luz. Lata a posição e comba. Lata a posição. Já vai ativar a segunda mecânica aí. Então, provavelmente o verde você tem que levar pra aquela grande área do boss ali, onde ele dá o HK dele. É por isso que na imagem o verde ele vai meio para um ladinho, né? Vem rodando. Sim. Eles não vão tudo pro mesmo ponto. Show. Agora vai atacar leste e sul. A gente vai para norte e oeste. Segue o embaixador. Norte ou Oeste? Norte ou Oeste? E o resto? Posiciona. Tira. Tipo aqui, o meu só tem o vermelho. Eu posso deixar que nem o amarelo, só virado pra parede, né? Vai da frente do amarelo aí. Vai da frente, Blade. Tá tão ligando com o posso mirar no. Vai atacar norte e leste. Norte e leste. Sul e oeste. Sul e oeste, todo mundo. Segue o embaixador. Sul e oeste. Sul e oeste. Vem pra cá, senão vai dar HK aí. Demais, cara, joguei demais, pô. Deixa eu ver se eu esquivo ali do verde. Foi entrar no meu verde, foi? É só matar agora, né? É, quando ele tá na HK, só matar. É de peso. Já foi, pomba a cu aí e um abraço pra ele. Tá aí. Olha o Rez aí, levanta aí e bate nesse vídeo. Tá preto aí mesmo. Chora! Chora! Linda! Chora, bebê! É o embaixador falando de amor lá! É, isso aí mesmo, que me deu sorte! Quero vir contigo! Quero vir contigo! Mas é, tá todo mundo em pé aí, né? Tá todo mundo aqui, né? Tá! Você viu o fato da gente estabelecer um local aí, ó, pra quem não tiver luz? Resolveu! Mas, fala a verdade. Gente, mas quando ele vai atacar norte sul, tá certo, tem que ir pro lugar só certo. Só um ponto aqui, mata, quem né? Tá fazendo agora, pela primeira vez, não da tela, tem que sair aí no NPC, entrar na base e lá entregar a missão. É, onde você pegou lá a entrada. Não, na tela fora da base não. Ixi, eu tô fora da base, já era. Você perdeu o tiro, vai ter que fazer de novo. O Liberty, gente. É o cara, cara. Se fosse o Liberty, mas não, porque foi eu, gente. Pode mandar o deu certo aí. Liberty, pode mandar. Nossa, pessoal, que não é passar pra dois, que top. Sai do cochilo.
Entrega aqui, ó. Quando todo mundo entregar, vai contar ali, ó. 3 de 15, ó. Esse negócio é do garoto, tá? Por que eu ganhei outro título? Eu ganhei a Melodia Celestial. Também ganhei outro. É porque são 7 títulos. Eu acho que são 7 títulos pra cada sala, não? Ah, tá, porque tem que contar 15 aqui agora que foi. Tá faltando alguém entregar, o Bengala. Aí tem que terminar todo mundo entregar pra contar. Cadê o Bengala? Cadê o Bengala? Tá chegando. Tem que ele não tá, tá apagado. Calma, calma. Agora que foi 2 vezes aqui nessa sala? Já 3. Três. Aqui tá 2. Dois? Ah, é 3 agora. Aquele vinho aqui é 3, não é? É, pois é. Então, aí. Ah lá, 3. 15.